Três pessoas morreram em um acidente entre um carro e uma carreta na tarde desta quarta-feira, 3 de janeiro, no quilômetro 777 da BR-116, em Leopoldina, Minas Gerais. As vítimas estavam todas no veículo menor, que rodou na pista e bateu com a traseira na parte da frente da carreta. De acordo com o Corpo de Bombeiros, chovia no momento do acidente e ainda não há informações sobre a identidade das vítimas. O motorista da carreta não ficou ferido e relatou que viu aos bombeiros, mas a dinâmica do acidente ainda será apurada. Equipes do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, e da Ecorrio Minas, concessionária que administra o trecho, foram acionadas para atendimento da ocorrência, bem a perícia técnica da Polícia Civil e a Polícia Rodoviária Federal, PRF. Portal Leandro Ferreira. Credibilidade com a notícia.